Esportes. Pela Série A2, o Guaratinguetá venceu mais uma e ficou bem próximo do retorno à elite do futebol paulista. O placar de 4-2, com direito a gol sem goleiro, pode levar o telespectador a achar que foi moleza. Nada disso. Um jogo cheio de alternativas, a garça mostrou quem manda no ninho. Veja na reportagem de Brisa Buquerque. Os torcedores do Guará compareceram em peso no Ninho da Garça neste domingo. E eles não demoraram muito para soltarem o grito de gol. Aos 15 minutos, um passe errado da zaga do Audax deixou Renato Peixe de cara com o goleiro e mandou a bola para o fundo da rede. 1 a 0. O goleiro do time visitante deu muita bobeira. Nesse lance, quase saiu o segundo gol do Guará com Moacir. No lance seguinte, o arqueiro se atrapalhou todo de novo. O Audax tentou reagir com este chute de fora da área de Paulo Roberto. Aos 35 minutos, Rafinha deixou tudo igual, 1 a 1. E os ânimos em campo ficaram alterados. Nesta disputa de bola, sobrou cotovelada e dois jogadores foram expulsos. Thiago Ulisses, do Guaratinguetá, e Vélica, do Audax. No segundo tempo, a emoção continuou. Aos 9 minutos, Marcos Vinícius bateu em diagonal e o Audax virou o jogo. 2 a 1. Silêncio no estádio Dario Rodrigues Leite. Mas um minutinho depois, a torcida soltou o grito de gol com o Rodrigo. Com um empate, a partida ficou disputada. Renato Peixe dominou dentro da área, cruzou para Pimenta, mas Thiago Martelli impediu o gol. Aos 39 minutos, Renato Peixe cruzou para dentro da área para Rodrigo marcar. O autor do terceiro gol da garça foi comemorar subindo na grade e acabou levando o segundo cartão amarelo da partida e foi expulso. No final do jogo, desesperado, o Audax partiu para o tudo ou nada e até o goleiro ajudou no ataque. Mas a bola acabou caindo nos pés de Renato Peixe, que atravessou o campo e fechou o jogo com chave de ouro. O Juan não foi tocar a bola para mim, ele foi chutar no gol porque o gol estava vazio. Só que eu vi que a bola foi fraca, não tinha mais ninguém, eu fui até o final do lance. E foi um dos gols mais fáceis que eu fiz na carreira. É verdade, eu vou falar de antemão, o gol mais fácil. E mais uma vez eu pude ajudar a equipe do Guará. Final Guaratinguetá 4, Audax 2. Foi uma partida muito difícil, uma partida que o foco foi todo garra, determinação, muita luta do começo até o final. E quem gosta de futebol hoje teve grandes emoções, inclusive eu. Domingo de alegria aqui no Ninho da Garça. Afinal, só falta uma vitória para o tricolor do Vale conseguir o acesso para a elite do futebol paulista. Tá quase, só falta uma vitória e já era. Tá tudo armado já. Tá garantido? Tá garantido, praticamente. Mas tá garantido. Já pela Série A3 do Campeonato Paulista, os dois times da região deram adeus à competição. Em Marília, o Taubaté, que vinha de 4 vitórias seguidas, foi derrotado pelo time da casa 2 a 0. Já o Atlético Josense, que precisava de um empate para chegar à próxima fase, acabou derrotado pela Internacional de Limeira por 2 a 1 e também ficou fora do quadrangular decisivo. Hora dos destaques do Band Cidade desta segunda-feira. Prefeito de São José dos Campos, Carlinhos Almeida, realiza hoje audiência pública com propostas de alterações na lei de zoneamento da cidade. Muitas das mudanças foram discutidas durante a campanha eleitoral. Milhares de camarões foram encontrados mortos nas praias de São Sebastião. A cidade suspeita que os crustáceos tenham morrido em função do vazamento de óleo da plataforma da Petrobras, ocorrido na última semana. No futebol, o Josense e o Taubaté perderam na última rodada da fase de classificação e ficaram fora do quadrangular decisivo. Já o Guaratinguetá fez bonito em casa, goleou o Audax por 4 a 2 e ficou bem próximo do retorno à elite do futebol paulista. O Band Cidade termina por aqui. Outras notícias da região a qualquer momento ou amanhã no Acontece Regional, às 7h30 da manhã.
Fique agora com o Jornal da Band. Eu lembro que você pode participar da nossa programação, seja pelo site da TV Band Vale, pelas redes sociais, Twitter e Facebook, além do Ligue Band. Eu volto amanhã às 10 para 7 da noite, depois do Brasil Urgente. Espero vocês. Uma ótima noite e até lá.